Olá, população de Conchal. Estou aqui gravando esse vídeo aqui para conversar um pouco com vocês a respeito do Covid-19. Eu queria, humildemente, que vocês me ajudem a combater essa pandemia. Eu estou andando na rua, estou vendo muitas pessoas sem máscaras. E vocês não imaginam como está contagiante essa doença que está agora, essa cepa que vem vindo. Então, são muitas gentes mortas, o hospital já está lotado. Então, se vocês, população, não me ajudarem, nós não vamos conseguir. Tem muita gente não usando máscaras, que é fundamental para o combate à pandemia que nós temos. Minha gente, por favor, me ajudem. Pastores de igreja que escutarem esse vídeo, passe as pessoas que frequentam suas igrejas. Hoje nós temos 40 pastores em Conchal e 3 padres. Peça aos padres também, aos pastores de Conchal, que falem com as pessoas para realmente usarem as máscaras, que isso diminui o contágio do Covid-19 em Conchal. Também gostaria de fazer um pedido aos pais para falarem com seus filhos, para não fazerem aglomeração, principalmente aqui na Praça da Fonte, na Praça de Cima aqui, não fazer aglomeração. Vai estar fechado e vai haver fiscalização. Pais, por favor, peçam para seus filhos, pelo menos até o dia 30, para a gente abaixar o nosso contágio, ficar em casa. É melhor se reguardar esse até o dia 30, que nós vamos abaixar o contágio, do que uma pessoa pegar, um jovem pegar esse Covid, ele não for sintomático e às vezes vai chegar a morrer. Então, pais, encarecidamente, peço que você converse com seus filhos também. Então, minha gente, estou pedindo humildemente a ajuda de vocês. Estou implorando para vocês que usem máscara. Pelo amor de Deus, está morrendo muita gente e muita gente perto da gente. Eu já perdi vários amigos, eu não quero perder mais ninguém. Porque a partir do momento que eu assumi essa prefeitura, todo conchalense, na verdade, é uma família para mim. E cada pessoa que perde a vida, eu fico muito sentido. Então, se nós não fazermos juntos e vocês não me ajudarem, a gente não vai conseguir controlar essa pandemia. Estamos vacinando até de domingo, a nossa parte nós estamos fazendo. Agora precisamos que vocês façam a sua parte, minha gente. É só usar máscara. Pelo amor de Deus, me ajudem. O Hospital de Conchal já está lotado. As cidades para fora estão também todos lotados das UTI. Eu tenho gente para transferir para UTI, não tem lugar para levar. A máscara é essencial. Por favor, população, me ajudem nessa tarefa, senão nós não vamos conseguir. As vacinas, estamos vacinando, até que a gente consiga todo mundo tomar essa vacina. Vamos nos precaver, por favor, nos ajudem. E peço ajuda outra vez aos pastores, aos padres, que falem com as pessoas e transmitam, retransmitam esse recado meu a toda a população de Conchal para realmente usar máscara. Se não tiver, vai nos postos de saúde que nós fornecemos a máscara também, tá bom? Muito obrigado, minha gente. Hoje vai sair um decreto novo que foi feito uma reunião com os prefeitos da região, desde Pedreira, Santo Antônio da Posse, Mujimirim, Mujiguaçu, Estiva Gerbe, Itapira. Então nós fizemos um conjunto de medidas na região inteira, igual para todo mundo, para que nós combatermos o Covid, para ver se a gente consegue abaixar o nível de contágio, que está muito alto em todas as cidades. E os hospitais de todas as cidades estão lotados e não tendo condição de cuidar. Então, minha gente, me ajudem, por favor, usem a máscara, por favor. Muito obrigado, espero que vocês compreendam e realmente escutem o que eu estou dizendo para vocês. Usem máscara, a Covid está matando muita gente em Conchal. E não quero perder mais nenhuma vida. Estão morrendo pessoas idosas, agora são muito jovens que teriam uma vida muito, muito pela frente. E estão sendo ceifadas pela Covid-19.
Eu tive duas vezes, mas eu sou sintomático, eu não tenho sintoma. Mas quando eu pego, eu fiquei na minha casa, eu não saí da minha casa, porque eu vou passar para outras pessoas. Então, vocês são responsáveis pelo seu semelhante. Às vezes você é sintomático, mas você está passando a doença para outro, ele vai cair no hospital, ele vai ser entubado e vai morrer. Para vocês terem uma ideia, de cada 10 que é entubado, só sai duas pessoas. Agora já passou para 1,5%. Então, gente, vamos usar as máscaras. Peço a vocês de novo, pelo amor de Deus, me ajudem nessa tarefa. Muito obrigado e um bom dia a todos.